Quando a tempestade decide gritar, a calma de Deus começa a falar. É voz suave que abraça o peito e diz: filho, eu cuido, eu ajeito. Mesmo que o vento queira te dobrar, há uma paz maior a te guiar. Nenhuma tempestade dura para sempre, mas a fé te mantém firme e presente. Deixe seu like, inscreva-se no canal para mais versos, continue sua jornada e não desista. Seja persistente e o sol sempre irá brilhar.